Olá, meus amigos. Cortando esse rodapé aí, ó. Mostrando vocês aí, ó. Chegou aqui, ó. Quebrou, ó. Um retinho. E aqui, ó. Do gato riscado aqui, ó, pra não tá roubando o esquadro, levando sempre reto, porque às vezes você encosta a peça ali inteira e ela tá fora do esquadro, mas aqui você tem a referência, ó, que é o risco que já tá no esquadro. Tamo junto, meus amigos. Aí, ó. Acabei de colocar agora. Fiz em todo sentado. Piso sobre piso. Recorte nos cantos. Aqui vai colocar um guarda-roupa aqui. É isso aí, ó. Paginação top, ó. Inteiro ali, ó. Ali foi recorte. Você olhando assim, acho que tá inteiro, mas foi recortado também. Trabalho sempre tem que ser feita a paginação. Isso aí, meus amigos, ó. Certinho aqui, ó. Vou colocar a soleira aí. Ali teve que raspar um pouquinho por causa do esquadro. Tamo junto, meus amigos.